Fala galera, disse que eu falo João para mais vídeo ali hoje. Estou aqui falando aqui de um negócio aqui estranho que aconteceu na minha casa. Bom, estava aqui deitado nesse sofá aqui, com televisão, que eu tava ligado. Minha mãe tava lá dentro, né? Minha mãe estava ali na cozinha e eu tava aqui deitado. Eu ouvi, eu não mexi na porta, eu fiz nada, só tava deitado aqui, pronto. Isso ali, que é da porta ali, ó, aquele negócio ali, saiu do nada e fechou a porta. Me explique o que é isso? Não tinha nada aqui, ó, não tinha. Aqui, ó, é fácil alguém tirar e coisa. Sabe quem tirar e joia e foda-se. Então, mas não tem como alguém tirar daqui. Não tinha ninguém na porta, não tinha ninguém atrás do sofá, não tinha ninguém na porta. A porta estava assim. Aí, quando eu vi, aquilo ali saiu e vai. Zidane. Então, isso é muito estranho. Ó, tava mexendo na janela. Minha janela. Deixa eu tirar isso aqui. Só minha janela está fechada. Tá fechada a minha janela. Ó pra vocês. Olha, só que o tranco tá aberto. Isso que é estranho. Isso aqui eu não deixo aberto. Minha mãe ou meu pai. Ah, deixa eu fechar as merdas aqui. Vou fechar. Parece que tá. Abriu. Forçou, abriu, sei lá. Mas mesmo assim, é muito estranho. Tá acontecendo muitas coisas na minha casa que eu não sei explicar. Né? E não é fake isso. Oh, chefe, nossa, João, você tá falando isso pra galera se divertir e você mentir pra. Não é assim, cara. Que eu já fiz uma série, cara, no canal aqui. Vocês já até viram. Já fiz uma série aqui no meu canal aqui. Que eu já fiz quando minha cama, que é essa aqui, de vida aqui, estava aqui na parede. O guarda-roupa estava ali. E a cama da minha mãe tá aqui. Nessa parede aqui, sempre quando eu dormia, ela batia. Nessa parede aqui, rosa aqui atrás, tá tranquilo. Ela sempre batia. Isso era muito estranho, sabe por quê? Porque no terreno aqui do lado, eu dizia que vinha barulho, vinha coisa se mexendo, arrastando, sei lá. E eu já vi, tá no meu canal. Tá playlist dos canais todos aí, vocês vão ver. Escreve. Aí isso aí deu uma bagunça no meu YouTube. Que a galera tá dizendo, nossa João, você tá dizendo isso pra enganar todo mundo. Não tô dizendo isso. Eu tô dizendo a minha parte. Se você não quer coisa, então vem aqui na minha casa. Mas já acabou os barulhos. Que era um moço, sei lá, um espírito tá batendo na parede. Meia-noite, 3 horas, madrugada, hora morta, como é que chama? Fui lá, fui ali dentro, peguei a faca, peguei minhas soft e fui lá. Mano do céu, eu vi um negócio preto, galera, ali na garagem. Eu saí correndo. Cara, vocês não tem como falar isso. Nossa, é alguém vestido de preto, sabe? Não é isso. Alguém vestido de preto vai aparecer ali naquela merda ali? Não. Se for ali, ó, tu acha que tem alguém ali? Tem alguém ali? Não tem. Mas eu vi, né? Em hora ontem, madrugada, deixa eu ver. E você vê coisas, essas coisas, né? Eu não quero nem saber, porque nesse dia eu me ferrei. Bate as cabeças ali na parede ali. Então é isso, deixa o like caso não seja inscrito. Galera, eu fiz uma merda. Foi na semana passada, sei lá onde foi. Eu quebrei o celular da minha mãe. Quebrou. Tava aqui, ó. Quebrou aqui. Quebrou aqui. Deixei cair no chão, quebrou. Aqui, ó. Aqui. Aí deixou cá. Então é isso, deixa o like, ativa o sininho, deixa o like. Quero 40 mil likes nesse vídeo, galera. Em todos os vídeos, 40 mil likes. Eu tô vendo, galera, que vocês não estão deixando o like. Tô vendo isso. Vocês não estão deixando o like. Vocês não estão deixando. Vocês têm que deixar se vocês gostam ou não gostam.
Tô nem aí se gostar. Inscrito meu até escreveu no meu Instagram: João, por que você não faz um vídeo mostrando toda a minha casa, a sua casa, quer dizer, eu deixo o papel, mostrando toda a sua casa. Sabe por quê, galera? Porque eu não posso mostrar minha casa, porque minha casa tem minha família toda, não gosta de ser coisa. Aí fica aí por aí. Aí eu não posso mostrar tudo. Que eu já mostrei lá na live, vídeo lá na live lá que eu vi. Tá na descrição do vídeo, eu coloquei lá. Se inscreve lá no canal do meu amigo também. Eu vou colocar na descrição do vídeo também, né? Meu Facebook, Instagram, tudo. Meu Twitter, Snapchat, tudinho. Deixa o like caso não seja inscrito. Valeu, falou e fui!